Antes do senhor continuar com o assunto, eu queria voltar um pouco da gente, a sua chegada ao Supremo. É um pouco, acho que aí a gente consegue entrar um É. pouco na questão da TV Justiça, das mudanças que vão acontecer ao longo do tempo no Supremo, né? É. O senhor um pouco como entra no Supremo, vai ser indicado em 89, não é isso? Ou 90, né? depois, em 90, 90. né? É. Como foi que o Bom, senhor então conta um instala-se. pouco a sua escolha, a sua indicação? Ah, sim, pois não. Olha, primeiro, o tribunal, então, é extinto, o TFF. Somos investidos, então, no STJ, em 1989. Abril de 89. E eu já tinha, então. Mas não sei se vale a pena contar um episódio ainda no TFR Sim, com relação ao Supremo. Que eu claro. falei assim, Tancredo, lembra-se? Sim. Bom, Ah, é verdade. é. É verdade. O episódio do Tancredo está aqui na Foi. sua. Bom, então, 1985. Eu me dava com Tancredo, me dava com vários mineiros ligados a ele, né? Mineiros até que alguns tinham sido da UDN também. É. O certo é que, primeiro, o Tancredo, governador de Minas, de certa forma ajudei na formulação do secretariado dele como governador de Minas. Por quê? Porque ele queria nomear secretário de Segurança Pública um desembargador, um ministro do Supremo aposentado, Quem? Carlos Urgêncio da Cunha Peixoto. Ah, é? E ele disse para mim o seguinte: somente um homem com as características dele, ministro do Supremo Tribunal Federal aposentado, os militares aceitarão de bom grado. Tancredo era um homem habilidoso, né? Muito. Então, mas Veloso, mas você já pensou, eu, eleito governador de Minas, e ter uma recusa? Você podia conversar com ele? Falei, perfeitamente, vou conversar com ele. Fiquei até animado, né? Satisfeito. Era meu amigo Cunha Peixoto e lá era Carlos Fulgêncio, aqui Cunha Peixoto. Então, procurei-o, fui a Minas, a Belo Horizonte, procurei, falei com ele, eu estou aqui nessa missão. Se o senhor, cara, falava o senhor, né? Se o senhor aceitar, eu vou dizer a ele, ele vai convidá-lo. Ele falou, mas aceito, sim. Eu sou um homem de cumprir, de aceitar desafios, já com mais de 70 anos. Eu aceito desafios, sim, então. Aí eu corri no telefone, falei com. Não foi com o Tancredo, não consegui falar com ele. Falei com o Renato Azeredo, pai do hoje deputado Eduardo Renata Azeredo. Zereto. É muito meu amigo o pai dele, sabe, o Renato. Aí o Renato transmitiu a ele, fez o convite oficial na imprensa, né? Repercutiu muito bem. Nesse sentido é que eu ajudei. Bom, vamos para frente. Quando ele já eleito, não. Tudo indicava que ele seria 85. Foi 85, 85 foi o colégio eleitoral. né? É. Isso então, 84. Final Aí, de 84, 84 e tal. campanhas da É. direta. A direta vai Então, ser derrotada. aí é que era a coisa. O Renato, o Genival Torinho, conviviam com ele. Você vai ser ministro Supremo. Tancredo vai ser primeiro ato. Bom, eu não disse isso nem não, né? Claro. Ótimo, pensei que era comigo. Bom. Vou para as férias.
Aí ele é nomeado, ele é eleito presidente e acaba morrendo, né? Eu estive lá no hospital no dia que ele foi operado, mas não entrei no centro cirúrgico, não. E assumiu Sarney, 85, né? Isso. 86, 87. Sarney? O Sarney foi 85, depois Isso. 86, 87, 88 88. e a eleição em 89. Exatamente. Em 88, eu fui participar de um simpósio, de um seminário em Angra dos Reis, promovido pela, me parece que era a Associação dos Magistrados, Ordem dos Advogados. O apoio logístico sempre vinha de alguma entidade comercial, Sim. empresarial, né? Apoio logístico. Essas entidades de representação não têm dinheiro, né? Então eu fui participar, lembro que chegamos no Rio, eu com minha mulher, ficamos hospedados no Copacabana Palace, de primeira. Outro dia de manhã, depois do café da manhã, pegamos uma van grande, fomos para Angra. E no último banco estava sentado Carlos Madeira, ministro Carlos Madeira. Sim. Tinha ficado viúvo. Eu falei com minha mulher, vamos sentar lá com ele, vamos bater um papo com ele. Foi meu colega no TFE, ele foi juiz federal, foi do TFR, foi do STJ, não, do STJ, não, TFE, foi a primeira nomeação do Sarney. Primeiro ato do Sarney foi nomear o Carlos Madeira. Eram compadres e amigos. Eu chamava o Sarney de Zé. Bom, então, 88. Eu sento lá atrás. Aí ele vira para mim e fala assim: ô Veloso, sabe quem devia ter sido na época Supremo? Você, não eu, né? E por que você está dizendo isso, Madeira? É porque se o Tancredo não tivesse morrido, eu sei que seria você. Tancredo morreu, eu fui. Então eu quero que você me suceda. Veja só. Você vai me suceder. Estava no fim do ano de 88. E vai ter os cumprimentos lá. Eu quero que você vá, que eu quero te apresentar ao Sarney. Ao Zé. Eu não conhecia o Sarney, né? Ele ainda não tinha sido empossado, então. Tinha sido Não, indicado. isso foi 88. Ele Ah, era o ele presidente da tinha República. E ele vinha desde desde 85. 85. Sim, desculpa. É, É o Madeira verdade. nomeado, né? Bom, aí. Tinha tido. Ia ter alguma solenidade no Supremo e ele te convidou, foi isso? Não, ia ter cumprimentos ao presidente. É, Ah, fazia tá. parte da liturgia Urgia naquela da época, época. sabe? Entendi. E isso aí foi em novembro, esse encontro meu lá no Rio de Janeiro com o Madeira. Novembro, dezembro, ele ia participar também, em Angra dos Reis e tal. Você não deixa de ir, eu fui em dezembro. Dia tal vai ser do judiciário, não deixa de ir, não. O dia tal eu fui. E o Madeira era muito informal. Eu me lembro que eu fui, já era STJ, né? O Supremo foi, cumprimentou. Né? Aí íamos nós do STJ com o TSE. Na hora que eu cumprimentei o Sarney, não conhecia. Aí o Carlos Madeira ficou assim, apontando para mim, falando pro Zé, né? O Zé, é isso. Eu vou para as férias, estava na praia, nomeado ministro da Justiça. Quem? Oscar Correia. Mineiro. Meu amigo fraternal. Aliás, no livro do Saulo Ramos, né? Sim. Ele conta o episódio da nomeação do Celso de Mello. O ministro Oscar Correia me indicando, né? E o Saulo indicando o Celso. É episódio lá contado. Bom,
Então eu falei com minha mulher, eu estou nomeado. Tem esse episódio com o Carlos Madeira. E o Carlos Madeira falou, eu entrego o meu cargo para o Zé. Eu me aposento para o Zé nomeado. Né? Uhum. Mas só se for para você. E eu acabei não sendo nomeado. E eu não cheguei também a entrar em detalhes, se o Sarney não aceitou meu nome. É, só nunca foi sabendo certo, por quê. O Carlos Madeira não se aposentou. Ele só veio se aposentar em 90, na compulsória. Uhum. Veja como é que esse mundo é. Né? Eu já tinha então desistido. Não saiu dessa vez, não vai sair nunca. O professor achou que era imediato, né? Achei, porque o ministro da Justiça é meu amigo, né? E falava comigo isso, olha, você tem que ir para o Supremo, falava assim, né? Abriu vaga, não. Não abriu vaga porque Carlos, a vaga que seria aberta não foi aberta. O Carlos Madeira falou, olha, vou entregar o cargo ao Sarney para te nomear. Vou me aposentar antes da hora. Nada disso ocorreu. E o senhor nunca voltou a conversar com Madeira sobre isso? Não, nunca. Achei que não devia, né? Uhum. Nunca conversei com Madeira mais a respeito disso. Ele continuou conversando comigo, também não tocou no assunto, né? Entendo. O que eu acho? Não tenho certeza, não. Eu penso, pode ter acontecido o seguinte. Ele falou com o Sarney devia ter já um nome, né? Da preferência dele, o que é natural. E então me preso. Falou que não topava, o Carlos falou que então não aposentava. Eu acho que foi, aconteceu isso. Mas nós nunca conversamos a esse respeito. Nunca toquei nesse assunto com ele. Bom. Então, o tempo passa. Desisti, né? Uhum. E agora eu vou presidir o STJ e vou me aposentar. E vou advogar. Me conta um pouco, presidir o STJ, é por antiguidade? Também é. É, também e é. E estava chegando a minha hora. Sim. É. Estava chegando a minha hora. Falei, presido, era meu projeto de vida, presido o STJ, me aposento, vou advogar. Aí eu vou ver se faço um patrimônio para... Mas o senhor tinha o sonho de chegar ao Supremo. O Supremo era um ideal? Era sim. Desde quando? Dúvida. Quando virou um ideal? Olha, desde quando eu entrei no ETFR. É? É. Eu tinha uma fascinação pelo Supremo. Porque eu sempre sabia, estudei muito a Suprema Corte norte-americana, sabe? Então tinha realmente uma grande admiração pelo Supremo. Era um sonho. Era um sonho. Que em 89, não tendo ocorrido aquilo que estava nos planos do Madeira, né, que minha esposa, Oscar Correa, ministro da Justiça, meu amigo fraternal, eu desisti. Entendo. Ocorreu uma vaga e o Saulo Ramos indicou o Celso Mello. Uhum. E o Oscar batalhou pelo meu nome. Está lá no livro do Saulo Ramos. Quer dizer, o Oscar foi muito fiel àquela pretensão que ele tinha de me fazer ministro supremo. E ele sabia desse seu sonho. Sabia. Vocês eram sabia, amigos. É. Claro. Ah, sabia. Bom, eu tinha. Vou presidir, então falei com minha família, vou presidir o STJ e vou advogar. Todo mundo ficou satisfeito. Minha mulher ficou, minhas filhas, não, papai, eu já vou dar um apartamento para cada uma quando eu começar a advogar, vocês vão ver. Né? Sempre com entusiasmo, né, pela coisa que eu ia fazer. Bom, aí elege-se Collor, que eu não votei e não conhecia. Eu votei Mário Covas. Uhum. Eu estou abrindo. Né? Eu tenho o Mário Covas. E no segundo turno não votei ninguém. Uhum.
Você vai falar, eu votar em Lula? Também votar no Collor, não conheço. Então, eu sou eleitor em Minas. Eu estava dentro do táxi para ir em direção ao aeroporto, para pegar o avião para ir votar em Belo Horizonte. Vou justificar. Mandei o parou no aeroporto, lá tinha um. Ao invés de embarcar, naquele tempo a passagem continuava valendo. Hoje é que você tem que pagar a multa, né? Um retrocesso imenso nessa área. Aí fui lá ao posto de. Justifiquei. Segundo turno. Peguei outro táxi e voltei para casa. Minha mulher, você não foi votar? Falei, não. Pra quê, né? Não tinha a menor esperança. Aí assume vice-presidente o Itamar Franco, né? Olha as coisas como são. Nem o fato de tal Itamar como vice não. Não. Não balançou. Não, porque o meu relacionamento com ele estava muito distante, sabe? Sim. Muito distante. Mas aí, lá em Minas, né, falaram no meu nome com ele, ele topou, né, e... Mas o grande articulador, não, acho que não foi ele, não. Quem foi? Foi o Rezec. O Rezec? O senhor conhecia o Rezec? Desde Minas, né, desde o tempo de faculdade. Ah, vocês são contemporâneos de faculdade. Ele bem mais novo que eu. Sim. O senhor já saindo e ele entrando, logo assim? Ele teria sido talvez meu calouro. Ah, tá. Sabe? Uhum. E eu era juiz quando ele se formou. Uhum. Ele se formou em 67, 68. Foi, aliás, o orador da turma. O senhor devia estar se formando, ele devia estar entrando. É. Então ele sempre fomos amigos. Depois trabalhamos juntos no TFE. Ele subprocurador-geral da República. Sim. Eu, ministro do TFR, na mesma turma. Tem até um episódio, né? Quando eu larguei de fumar. Ele largou de fumar um ano antes de mim. Que ano foi? Ele largou em 1980. E eu larguei em 81. Ele ficou em cima. É, tem tempo. Marcando em cima. Então, sempre amigos, né? E ele renunciou o cargo para ser ministro das Relações Exteriores. Isso mesmo. Ele foi. Ele foi a sua vaga? Eu fui eu fui o sucessor dele. Veja só como são as coisas. E eu sei que ele. Eu sei que ele me ajudou porque o Collor me disse. Porque naquele tempo, viu, o ministro Supremo era convidado com pompa e circunstância. Pelo presidente. Indicação de nomes para. É. Outro que certamente me ajudou foi o Bernardo Cabral. Sim, que era ministro da Justiça. Tinha tido episódio lá em Manaus, né? Isso. Que ele tinha ficado meu amigo. E, aliás, foi assim. Bom, mas antes. Então foram e o senhor vai ser apresentado ao Collor por conta da indicação. E eu só fui apresentado ao Collor no dia que ele me. Que eu fui. Convocado, que eu fui convidado ao palácio para ser convidado para o cargo de ministro. Nesse dia eu conheci o Collor. E aí o que, que ele fala para o senhor? Mas sabe, antes, porque essa movimentação. O Collor quis homenagear, tinha duas vagas, né? Aposentou-se o Rezec, aposentou-se não, o Rezec pediu exoneração. É. E aposentou-se o Madeira. Então ele queria homenagear dois tribunais superiores, TST e o STJ. Quis homenagear os dois tribunais, TST indicou o Marco Aurélio e o STJ me indicou por unanimidade. Essa é uma pergunta. O senhor, na época, ministro, era o mais antigo do STJ? Como é que era? Porque a formação do STJ naquela época era o senhor o mais antigo? Eu talvez fosse o... Não era o mais antigo. Porque tinha lá o Hollenberg ainda, que era o decano. E tinha os ministros antigos lá que já tinham sido presidentes, não seria mais, né? Uhum. Então a sua escolha, não, a sua indicação... Foi do STJ. Não, foi do STJ, mas passa pelos seus colegas no STJ? Passou. Ou vem, ele só... Vamos ver se eu me faço claro.
os seus colegas do STJ, eles confirmam uma indicação externa ou eles também, o seu nome sai junto dos seus formalmente, colegas? Em termos formais, eles me indicaram. Sim. Agora, em termos reais, a EEC valeu a minha amizade com o Bernardo Cabral. Entendo. Porque ele foi ao STJ e teria declarado expressamente que o presidente desejava me nomear. Uhum. E por que o presidente? A gente já desejava assim. Porque o Rezec tinha trabalhado junto, tinha falado a meu respeito com Sim. ele, né? E o Rezec estava com uma grande influência naquele momento. Ele tinha renunciado ao cargo de ministro para ajudar o Collor. Uhum. No Ministério das Relações Sim. Exteriores. Então, junta. De certa forma, o Itamar Franco não foi o principal. Sim. Mas o senhor o conhecia. Ajudou. Rezec e o Bernardo Cabral. O ministro da Justiça também, com toda a força, ministro de governo, não é? Então, ele é que levou. Foi ao STJ dizer que o presidente queria homenagear o STJ nomeando para o Supremo um dos seus ministros. E aí é que eu acho, que nunca conversei com ele a esse respeito, né? Que ele deve ter feito sentir a sua preferência. É, preferência do presidente. Uhum. Depois ele brincou comigo, se você não tem aquela atuação lá em Manaus, hein? Estava na hora de eu me vingar. Ele falou isso comigo, que jeitão dele, né? Ele é uma cordial. Uma pergunta, de certa forma, delicada. O senhor sinta-se à vontade, né? Para não responder. Houve algum mal-estar entre os seus colegas no Superior Tribunal de Justiça com essa indicação de preferência? Não, pelo seguinte, porque eram todos meus amigos. Uhum. Interessante. Eu influía, inclusive, na feitura de listas, Sim. porque eram meus amigos. Muitos estavam lá com meu esforço, né? Muitos estavam lá com meu esforço. Uhum. Salvo Figueiredo Teixeira, Luciano Chiaro. Aquela turma nova que entrou, foi o TFR que fez as listas. Entendi. Então, muitos estavam lá com o meu esforço para eles entrarem em lista. E, graças a Deus, eu não deixei um desafeto lá. Principalmente junto aos mais influentes, né? Que era o Hollenberg, grande figura de juiz, era um grande amigo meu. Pai desse senador, do Rodrigo, era um grande amigo meu. Então, muitos ficaram satisfeitos, né? Alguns já tinham mais de 65 anos, não podiam mais também. Certa coisa influiu, né? Uhum. Muitas variáveis, né? Então, ajudaram a realizar o seu sonho. Foi assim que eu entrei. Que eu fui nomeado ministro do Supremo Tribunal Federal. Nós fizemos uma pesquisa também para ver, né, no nosso levantamento, e a gente viu que os seus colegas dessa época do STJ eram também, alguns até eram mais antigos que o senhor ministro, mas teriam menos tempo no exercício da magistratura. O senhor acha que isso influiu? O fato de que o senhor ainda teria 16 anos dentro do STF, como foi o tempo que o senhor ficou? O senhor acha que isso pesou também nessa... É. Quer dizer, aqueles que tinham também novos, né, que estavam lá, né, eles não chegavam, porque estavam realizados. Uhum. Né? E aqueles mais antigos já não tinham mais idade, já tinham passado, que a Constituição de 88 fosse 65 anos limite. Né? Tudo isso, então, e junta que eu não tinha nenhum desafeto, todos meus amigos, então. Eu sei que teve, eu não vou falar o nome, teve um, por exemplo, que falou, não, eu quero ser. Aí
o Bernardo Cabral. Isso o Bernardo me contou. O desenho encorajou, né? É, isso é indicação de preferência. Não preciso falar que eu quero isso, não é verdade? É. Só falar, esse não é o melhor momento para você. Mas então eu devo isso ao STJ, né? Também poderia, se eu fosse um sujeito que eles não me respeitassem, não aceitamos. Claro, claro, evidentemente. É? Porque isso está submetido a eles. Era presidente o Washington Bolívar. Uhum. Ministro Washington Bolívar era o presidente. Está aí? Você tem a relação dos que é da época? Nós temos Armando Leite Hollenberg. Era o decano. José Fernando Dantas. Era também, já estava. É. Evandro Gueiros Leite. É, todos tinham passado. É. Washington Bolívar de Brito. Washington podia ainda. Antônio Torreão Brás. É. E o senhor, e depois os outros eram menos antigos que o senhor, que não estão aqui na nossa lista. Eu acho que estava na hora de presidir, em seguida, porque, por exemplo, Torreão já tinha sido presidente, Dantas já tinha sido presidente, Hollenberg já tinha sido presidente, mais quem aí? O Hollenberg, Dantas, José Fernando Dantas, Evandro Gueiros Leite. Tinha sido. Washington Bolívar e o Torreão, e o senhor. Exatamente, o Washington foi o presidente que sucedeu, que quando eu fui nomeado ele era o presidente. E aí eu ia suceder, eu ia ser o presidente. Em seguida ao Washington. Então dei o lugar para o Patterson, eu acho. William Patterson. Que presidiu. Porque eu já tinha feito o plano, né? Vou presidir, suceder ao Washington e vou embora. Uhum. Já tinha 35 anos de serviço. E aí o seu sonho se realiza. O senhor vai ser empossado quando? Dia 13 de junho de 1990. Como foi o seu primeiro dia entrando no prédio do Supremo como ministro do Supremo? Quando eu assumi a presidência, eu contei uma historinha. Como eu conheci o Supremo? Eu tinha meus 18 anos, talvez. E nem era estudante de direito. Mas tinha aquela fascinação pelo Supremo. Aí vou ao Rio de Janeiro passear, né, com os colegas. E o negócio era ficar o dia inteiro na praia de noite. Mas não chamava balada, não. Falava que era. Em Copacabana. Em Copacabana. Então me lembro. Eram 13h30 mais ou menos. Agora eu vou me despedir de vocês, estava lá na praia. Vou trocar de roupa, tomar um banho e vou ao Supremo Tribunal. Ah, esse cara quase me deram uma vaia, né? Assim fiz. Mas fui de camisa de esporte, né? A porta do Supremo, guarda, né? Não pode entrar. Ah, o que é isso? Pode entrar, tem que ser de paletó e gravata. Eu falei com ele, ô seu guarda, eu vim lá de Minas Gerais, naquele tempo Minas Gerais era distante do Rio, de trem, né? Avião era um negócio inatingível, né? Caro, estudante. Eu vim de lá para conhecer o Supremo Tribunal e o senhor não me deixa entrar. Passei o bico nele. Ele te deixou. Pois ele te ligou e falou assim, ó. Eu vou deixar você ver a sessão. Agora, se alguém descobrir, eu ponho você para fora dizendo que você me. Entrou sem que eu tivesse visto. Uma coisa assim. Eu me lembro que tinha aquela escadaria, né? Eu sobe a escada. À direita você vai ver a sessão. Subi a escada, coração. Fiquei vendo a sessão, né? Presidida pelo Rosimbo Nonato. Fiquei olhando e tal, entusiasmado, né? Que isso aí, o Supremo Tribunal do meu país, meu Deus do céu. Quando o guarda me bateu, cá fora, já olhou muito. Antes que ele me chame a atenção aí, eu vou pagar e tal.
E eu disse, né? Conversei um pouco com ele, agradeci a ele. Na presidência, quando assumiu, contei essa historinha. E relacionei com uma historinha do Recação Cis. A lógica do direito é a lógica do razoável. Era a tese do Recação Cis. Ele conta então a historinha do guarda do estádio. Na porta do estádio está lá, proibida a entrada de cães. Aí chega um sujeito com um urso. Fala, não pode entrar. Fala, como assim? Estão proibindo cães. O meu é urso. Nulo crime sine lege, nula pena sine lege. O senhor está, o senhor é arbitrário. Ele falou, não. Só tem que indagar a razão por que é proibido cães. É que eles podem entrar lá e morder. Agora, o urso pode matar, então não pode entrar. Vai reclamar do bispo. Daí a pouco, chega um cego com o cão guia. E o porteiro pode entrar. Aplicou a lógica do razoável. Eu relacionei, até quando falo isso até me emociona, eu relacionei o caso do guarda com o porteiro do estádio, o exemplo do Recação Cis, né, para dizer o que, que é a lógica do razoável. A lógica do direito é a lógica do razoável. O direito não é lógica pura. Então teve... Mas isso o senhor estava na presidência, né? Não, quando eu assumi a presidência. Agora, quando entrei a primeira vez... Primeiro dia. Primeiro dia, qual a sensação? Foi realmente... O que o senhor fez? Como é que o senhor chegou? Como é que era o seu gabinete? O senhor tinha assessor? Agora, a sensação, grande sensação, foi quando a minha nomeação se concretizou, né? Ah, sim. Que a minha filha caçula, ela é muito inteligente e ela até depois morou em Paris. E depois até, vou te contar, tem outra história aí, viu? Bom, a minha filha, então, papai, você já pensou? Você chegou lá. Seu sonho. E é, minha filha, é verdade. Aí foi quando eu caí na realidade. No dia da sua nomeação. No dia que ela se consumou. Agora, o dia que eu entrei, que eu tomei posse, foi interessante. Porque, então, entramos. Quer dizer, o pessoal, depois a gente é buscado lá, veste o compromisso. Sua família assina, toda. Eu assistindo. E o. Marco Aurélio e eu, mesmo dia, né? Uhum. Colo pediu que fosse no mesmo dia. Colo presente também. Quando me conduzem para a minha cadeira, eu ao lado do Sepúlveda pertenço. Ele lembrou, falou, tinha que ocorrer isso. Nós fomos colegas de ginásio no estadual, disputando política estudantil, depois contemporâneo na faculdade, sempre meu amigo, né? Fui sentar ao lado dele no Supremo, sempre fiquei ao lado dele. E eu brincava que ele era meio esparramado. Calma, estava derrubando aqui meu copo d'água. Que emocionante. Mas foi realmente emocionante. Quer dizer, a vida vai reservando para a gente coisas. Né? Agora, sabe que depois o Rezeque veio a casar-se com a minha filha? Sim, sei. Depois separou. Uhum. Mas depois que viveram na França, né? Ela viveu na França 9 anos lá com ele, me deram uma netinha maravilhosa que está aí. E separaram, mas continua tudo bem.
né? Isso da vida. É, da vida, é isso mesmo. É claro que isso aqui entre nós, quando ela me comunicou, eu fiquei muito preocupado. Né? Imagina. Tentei. Demovê-la. Eu acho que isso pode falar. É, falou, para que minha filha tem mais idade e tal? Eu falei, não, papai, se você não der o apoio, eu saio de casa. Ele é assim, era muito determinada, sabe? Puxa vida. Eu falei, é. Foram felizes o seu tempo. E o Rezec foi um comportamento exemplar, foi ao meu gabinete, me comunicou, sabe? Falou, eu quero casar, eu não estou querendo um programa, não, e tal. E realmente, né, se casaram lá em Paris. Que lindo. E a vida seguiu. A vida seguiu, pô. É. Mas é impressionante, né? Porque essa é uma relação que o senhor nunca imaginou que fosse ter com o Rezec, não é? Exato. É isso mesmo, a vida dá suas voltas. Tendo entrado na vaga dele. É, né? Exato, vou suceder. É, realmente muito interessante. Muito interessante. É. E aí, como é que era a rotina no Supremo? Muito diferente da rotina do STJ? Não, não. Ah. Parecida. É. Como é que era o seu gabinete? Quantos assessores você tinha? É, quando eu entrei, tinha um assessor. Um? É. Somente? Somente um. Oh, Deus. Quando o senhor entrou, o senhor assumiu o gabinete do ministro Rezec? Todo ou não? Assumi. Inclusive, esse assessor já estava lá? Não. Não, o senhor que o convidou. Eu levei o meu assessor, aquele que era meu assessor no TFR. Tá. Ao seu Andrade Rocha. Entendi. Depois foi criada a segunda vaga, Supremo, e eu convidei uma, ela tinha sido minha aluna na UNB, a Cláudia Chagas, que hoje sempre estimulava, né, para fazer concurso, ela fez concurso para promotora, hoje ela integra o Conselho Nacional do Ministério Público. Uhum. Filha do Carlos Chagas, irmã da Helena Chagas. Uhum. A ministra Carmen Lúcia também foi sua aluna. Foi minha aluna. O senhor tem na PUC, grandes alunos da sua. Não, e a Carmen Lúcia foi minha aluna e depois minha sucessora. Ah, é outro. O senhor até gosta dessas histórias. Me sucedeu na PUC, na cadeira de Direito Constitucional. Uhum. Ela é professora titular. Ela me sucedeu na cadeira de Direito Constitucional da PUC de Minas. Nesse período, o Supremo já funcionava de terça a quinta? Ou eram todos os dias? Como era Não, o funcionamento? O sistema sempre foi esse. Sempre foi esse. Terça-feira, turma. Quarta e quinta, plenário. Uhum. E fazíamos sessões extraordinárias das turmas, ou na segunda ou na sexta. Entendi. Mas quando eu entrei, só tinha uma sala para turma. Ah. Então, acho que uma se reunia terça ou para segunda-feira ou sexta. Fazia uma alternância. Aquilo ali ampliou, né? Foi preciso. É, exatamente, parece que isso ocorria. E na primeira vez que eu participei ia participar da turma, eu fui a Belo Horizonte participar lá de uma homenagem da OAB, que a outra que me deu um grande apoio em Minas foi a OAB. Jair Leonardo Lopes, presidente da OAB, uhum, de Minas na época. Já que o senhor falou da saída, vou interrompê-lo para uma questão que surgiu agora, mas que é voltando. Quando que o senhor começa a morar em Brasília? Em 1978. Como é que foi? Foi muito, muito complicado deixar Belo Horizonte e vir para Brasília? Foi. Porque o senhor tinha resistido bravamente ficar em Brasília. Os filhos cresceram, isso? É. Aí viabilizou? Aí, bom, eu sempre achava que estava aí por uma temporada, né? Aqui, em Brasília.
Mas o tempo foi passando. Por exemplo, as minhas filhas, menos a caçula, que era pequena, elas resistiam muito. Uma tinha namorado lá, né, a Cassinha, com quem você acabou casado, vive lá até hoje. E a minha filha Rosinha, né, que acabou falecendo, né, ela resistia muito. Ela gostava de viagem. É. Eu me lembro que, papai, volta para Belo Horizonte. Eu falei, fazer o que lá, minha filha? Ser juiz federal. Eu já perdi esse cargo. Ah, não é possível. Ela caiu na realidade. Mas depois, passaram a gostar de Brasília. Porque Brasília tem isso, viu? Ela traz, assim, uma sensação de não gostar. Num primeiro momento. É. Mas depois vai criando um amor. Eu não sei se eu conseguiria viver em qual outra cidade permanentemente, que não fosse Brasília, no Rio, Belo Horizonte. Belo Horizonte, minha terra. São Paulo, de jeito nenhum. Porque Brasília ainda tem uma qualidade de vida muito boa. Entendo. Desculpa, mas foi só porque eu fui curiosa como tinha sido. Mas voltando, só estava contando que recebeu recebeu uma homenagem da OAB em Minas, né? E ia voltar. Não é? A sua primeira sessão. Primeira sessão, numa terça-feira, presidida pelo Aldir Passarinho. Sim. E o avião atrasou. E eu cheguei correndo lá, né? 3 horas da tarde, e o passarinho, então, na liturgia, né, fez a saudação a mim, na turma, né, e eu respondi, tem esse discursinho de improviso, né, me justificando, né, porque me atrasaram na concessão. O avião atrasou, mas é... O Jair Leonardo Lopes, eu tenho que prestar essa homenagem a ele. Ele abraçou a minha candidatura ao Supremo, ao OAB de Minas. Foi importante. É. O Jair Leonardo, vocês conhecem, né? Uhum. É o pai do Marcelo Leonardo, que defende o Valério. É. Uhum. É um grande advogado. É. E já tem neto, o Marcelo. Já casou uma filha. Quer dizer, o Jair já tem bisneto. Mas tá lúcido, só vendo. É, que bom. Mas aí, ministro, como é que era assim, o seu dia a dia com o ministro? O senhor chegava e aí tinha muitos processos. Como é que era o seu trabalho como ministro do STF? O senhor tanto quis. Eu tinha uma assim, rotina, né? Qual era a sua rotina? Eu tinha uma rotina. É, eu trabalhava em casa para redigir. Então, os votos, eram encaminhados para a minha residência, numa mala, até quando eu deixei o Supremo, quis devolver essa mala. Eles, não, essa mala é uma lembrança dos tempos do Supremo. Mas, que não vale, só serve para carregar processo. Entendi. Alto, né? É, ela não tem fechadura, não, uma mala rústica. Então, toda tarde, né, os processos tinham para minha casa, e é lá que eu trabalhava realmente, pela manhã, redigindo. E ia para o gabinete, o dia que não tinha sessão, então trabalhava também no gabinete, mas no gabinete você tem pouca possibilidade de se concentrar, porque tem sempre um advogado querendo falar com você, né? E eu sempre fiz questão de atendê-los. Eu sempre compreendi que o advogado tem suas aflições, né? Porque o cliente acicata o advogado, né? Então ele tem aflições. E infelizmente nós temos uma lentidão
Então eu fazia sempre questão de ouvir os advogados, né? Chegava de São Paulo e direto. A secretária vinha me falar, olha, tá aí, ele chega, manda entrar. E já recebi interno, falou, doutor, o que foi e tal. Ele já me começava, quando via que era um assunto, ele falava, senta. Então, no gabinete, você tinha pouca oportunidade de se concentrar, né? Estudar mesmo o processo, tirar uma conclusão. Isso eu fazia de manhã. E uma vez uma advogada do Rio bateu campainha lá, chegou na portaria, a portaria me interfonou. Ela queria, eu falei, não, aqui não. Na sua casa? É, nem lá no tribunal, sim. Aí na tarde porque o senhor sabe, eu tinha que voltar. Falei, olha, mas se eu atender aqui, em minha casa, se eu atender lá na minha casa, eu estou perdido. Eu não venho ao gabinete de manhã porque lá eu produzo. Que produção? Escrever, redigir, fazer voto. Você está concentrado ali e tal. Vem a secretária, está aí o advogado. Eu tinha que começar de novo. Então eu usava muito o gabinete, eu usava mais o gabinete nos dias de sessão. Né? Sexta-feira eu sempre fiquei em casa, trabalhando. Aí era o dia inteiro trabalhando. Né? Quando dava assim mais ou menos 19 horas, aí eu ia para o clube naval jogar tênis. Relaxar, relaxar. Exercitar para poder. Sábado e domingo sempre.